A equipe atleticana treinou novamente na tarde desta quarta-feira. O técnico Rodrigo Santana está aproveitando a semana cheia para fazer todos os ajustes para a decisão de sábado. Essa semana a gente tem um pouquinho mais de tempo para trabalhar com, com o Rodrigo, até para, para pegar também um, um pouquinho mais do estilo de jogo dele, para, para ir mais preparado para esse jogo. A gente conseguiu é, colocar na partida em dois dias o que o Rodrigo passou para a gente, então com essa semana cheia. É claro que a gente vai conseguir mostrar muito mais. O grupo trabalha intensamente para alcançar o seu objetivo, que é a vitória. A gente tem que trabalhar direitinho essa semana, conversar bem com, com o treinador, com o Rodrigo, para entender né, o propósito dele, estudar bem né, esse nosso primeiro jogo, para ver onde erramos, onde acertamos, onde podemos. Né, Melhorar para esse segundo jogo. Contratações do Atlético para esta temporada, Guga e Igor Rabelo esperam corresponder às expectativas e sair com triunfo no final de semana. Os jovens atletas compartilham o mesmo desejo: levantar a primeira taça com a camisa do Galo. E esse ano eu estou em busca de conquistar o Mineiro, então. É, tudo pode mudar nessa né? confusão que teve toda, mas com o título com certeza as coisas vão virar e vai ficar tudo bem e a gente ainda vai conseguir a classificação Libertadores. Eu falei para eles que a minha primeira vez eu quero lembrar levantando a taça. Então, estou muito motivado, querendo muito esse título para nessa minha primeira final lembrar eu sendo campeão.